Tô aqui vendo a fogueira. Ela tá tão lento que ela deitou no meu pé. Já brincou, já veio pra mim fazer cafuné nela. Agora tá deitada. Agora o interessante é o seguinte. Ela, ela não gosta que pega a pata dela de trás nem o rabo. Olha o que acontece, ó. Ó, ela morde. Ó. Ó, eu não gosto nem do decreto. Ela fica com raiva. Ê, menina levada. É o papai, amor, que tá pegando. Ó, o fogão agora. Daqui a pouco eu vou entrar pra barraca e ver se eu durmo. Mas eu acho que vai demorar. Tomei os remédios. É um breu. Aqui pessoalmente ainda dá pra ver alguma coisa, que o fogo agora tá alto, né? Mas é um breu. E o céu é lindo, pena que não dá pra mostrar. Eu tô achando que esse fogo fez coisa errada.